Gente, pra quem não me conhece, meu nome é Rafaela Albuquerque, mas pode me chamar de Rafa. E seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Skip to the good bit. Como vocês viram aqui no título e na thumb, né, não sei, hoje teremos um daily vlog, o primeiro acho que daily vlog, não sei, faz muito tempo que eu tento gravar, mas nenhum dá certo. Já são 10 da manhã, hoje foi meu primeiro dia acordando, tipo assim, cedo, porque eu tava acostumada a acordar meio-dia, uma hora, duas, até três. Ainda no dia 4, mas 3 dessa vez foi o meu recorde. Estou fazendo isso, assim, tentando me acostumar a acordar cedo aos poucos por conta da escola. Minha escola, né, minhas aulas voltam dia 1º de fevereiro e o dia que eu estou gravando esse vídeo é dia 14 de janeiro. Então, assim, tá longe, tá, mas assim, eu sei como eu sou pra me acostumar a acordar. Eu quero manter uma rotina de acordar cedo. E assim, não é fácil. Como já são 10 horas, e aqui em casa a gente tá pedindo marmita, e a marmita costuma chegar mais ou menos 11h30, 11h40, eu não quero comer muito pra não ficar cheia na hora do almoço. Então, gente, meu café da manhã esse dia foi chá de hibisco e 4 creme cracks. Eu sempre achei café da manhã muito, muito, muito monótono e comia mais por obrigação do que por vontade. Então, em 2021, eu tô tentando fazer uma rotina para que o café da manhã seja realmente essencial na minha vida e que eu tenha tempo para prepará-lo, sabe assim? Eu mesma preparar minha comida, porque aí eu realmente me sinto motivada a comer e não vejo tanto como uma obrigação. Bom, gente, agora são 10h50. Eu vou dar uma arrumada no meu quarto, porque assim, a minha cama está bagunçada, tem sapatos pelo chão. E assim, quero tirar algumas coisas da minha cadeira. E aí eu quero organizar isso aí. E é isso. Acabei de arrumar meu quarto. Tipo, não foi tão difícil quanto eu imaginava. Falei com minha querida amiga Alexa, que está aqui. E aí, Alexa colocou música. E essa quarentena... Não, essa quarentena não. Quando eu voltei de viagem, porque eu tava no Rio Grande do Norte, e quando eu voltei, eu criei o costume de arrumar minha cama, coisa que eu odiava, assim, com todas as minhas forças. E agora, tipo assim, eu já me acostumei. E quando eu não arrumo, aí é que eu acho estranho, realmente. A única bolsinha que eu deixei foi essa daqui, que minha tia me trouxe da 25 de março em 2018, se eu não me engano. Porque aí eu acho que eu vou ficar levando ela pro Polidense. Hoje vai ser meu segundo dia. E assim, estou morta, morta, morta do Polidense. Ontem eu fiquei acamada, tipo assim, eu não tinha força pra levantar os braços, porque doíam demais, demais, demais. Só digo uma coisa, se você gosta de assistir Reels no Instagram, né, por favor, deem o maior valor, porque eu acabei de gravar um Reels pra postar no Sensata Leitora. E, gente, nunca vi me estressar tanto, porque não é a mesma coisa que o TikTok. Já é meio-dia, meus avós já estão almoçando. Aqui eu tô sem fome, gente, tô sem um pingo de fome. Então eu vou editar um pouquinho esse vlog, né, pra ver se eu tenho fome, porque do jeito que tá, assim, vai demorar, entendeu, pra eu ter fome. Bom, gente, acabei de editar uma boa parte do vlog, né. E aí, o que acontece? Já são quase 1 da tarde, e aí eu vou botar comida pra Dalila primeiro, pra depois ver o que eu vou almoçar, porque a coitadinha deve tá morrendo de fome. Dali, vamos almoçar? Tá com fome? Dali? Passa aí. Então a gente bota isso daqui pra ela não ir pra sala, porque ela gosta de fazer xixi aqui, mas ela pula daqui, mas enfim. Você está com fome? Oh, meu Deus. Gente, cheguei aqui, vou mostrar meu almocinho pra vocês. Tem mais carne do que qualquer outra coisa, porque assim, gente, eu amo carne. Carne pra mim é tudo, carne pra minha vida. Como eu disse a vocês, a gente pede almoço, né, na marmita. Então vamos lá. Esse é meu almoço. Arroz, macarrão, carne, que amo. Batata palha, que é daqui de casa. E é isso. Eu estou
é com um verão na Itália pra ler. Faltam 122 páginas, né? Então, eu tenho algumas marcações pra fazer, porque ontem de noite, quando eu tava lendo, eu perdi minha caneta. E aí eu fiz algumas orelhas no meu livro, né? Que eram de páginas e tal. E aí eu vou ler a página pra ver se ainda, né, tal. Porque eu gosto muito de marcar assim, tipo, no momento, sabe? Ai, tô muito feliz. Fiz uma pausa no meu sprint de leitura, faltando 2 minutos pra acabar. E assim, gente, eu acabei de comprar um livro nacional. A autora é muito, muito fofa. Apoiem escritores brasileiros, apoiem livros nacionais. Porque, gente, é o Brasil, né? E como um passe de mágica, já são 5 horas e 20 minutos. E assim, eu vou me arrumar agora pra aula do pole dance. Minha mãe não vai me deixar hoje, vai me deixar meu tio. E aí, ela vai me buscar depois. E assim, estou nervosa porque é o primeiro... São os primeiros dias, né? Então fico animada, mas não nervosa, tipo, ruim. É um nervosa legal assim. Então agora eu vou escovar meus dentes e trocar de roupa pra aula do pole dance. E assim, vou mostrar pra vocês agora a diferença entre uma roupa normal, assim, tipo, que eu poderia fazer, sei lá, qualquer esporte, não sei, e com a diferença da roupa que eu uso para ir pro pole dance. Então, vou mostrar agora no espelho. E essa foi a roupa que eu escolhi, né, o look do dia. Essa blusa de caveira com esse short super combinando. E agora vocês vão perceber a diferença com a roupa do pole. Então, gente... Um look, assim, uma farda oficial de toda pole dance era constituído por uma hot pant e um top. Mas se você não gosta de hot pant, se você não encontrou, você pode usar um shortinho bem curtinho, um tals, que tá de boas. E pra ir pra aula, eu coloco sempre um short ou uma leg, porque pra ficar andando de hot pant pela cidade, pela escola, acho que não combina muito, né? E antes que perguntem, né, e pra reforçar a minha, tipo, escola, né, que eu faço pole dance, que não tem só pole dance, tem outras modalidades, ela tá tomando todos os cuidados. Assim, na minha sala são 3 barras, então o máximo de meninas pra ficar na minha sala são 3. E assim, eu dei muita sorte porque na minha turma só tem eu e outra aluna, 2 iniciantes, então estamos no mesmo nível. Acabei de chegar em casa. Mentira, acabei não. Eu jantei e agora estou aqui gravando pra vocês. Estou morta, tipo, meus braços estão bem. Eu só assei um pouco levemente minhas coxas, porque hoje foi bem pesado e eu tô me acostumando a ajustar, tipo, a parte interna da perna, né? Na barra. Mas tirando isso, foi muito bom o treino de hoje. Eu adorei. E assim, passamos na farmácia e compramos algumas coisinhas. A gente foi na farmácia pra comprar pasta d'água, porque, tipo, eu tô assada, né? E não é legal ficar assada. Comprei esse sabonete, que é óleo hidratante da Nivea. Mas é isso, eu vou tomar um banho. E eu acho que eu finalizo o vídeo por hoje, porque, tipo, eu provavelmente só vou terminar de ler meu livro e fazer videochamada com a minha melhor amiga. Então é isso, gente. Espero muito que tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva aqui no canal. Que saudade eu tava de dizer isso. E comentem aqui coisas que vocês querem saber. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo exclusivamente só sobre pole dance, porque eu estava pensando em fazer sobre isso. Peço aqui nos comentários, falem aí o que vocês querem. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!